Meus amigos, matei as minhas couves outro dia. Tô aqui tentando ver se eu ressuscito elas. Coloquei vinagre e detergente pra matar os pulgões. Acho que eu pus muito. Destruiu, manchou tudo. Que dó, cara, que dó. Meses trabalhando aqui, molhando. E a minha fábrica de detox foi pro espaço. Mas agora parece que tá reagindo, viu? Se bobear, vou comer uma saladinha aí com essas que saíram sem manchas. Quem planta colhe, gente. Forte abraço, fique com Deus.